É justamente a ideia de que sexo e amor são assuntos separados. Se a questão sexual tivesse bem equacionada, as pessoas já tinham parado ou já tinham parado de falar tanto no assunto. O sexo sempre esteve associado mesmo à agressividade. Eu vim tratar de um assunto que é o assunto da sexualidade. É um assunto que eu venho estudando desde que eu me formei. A partir de 67, quando eu comecei a clinicar, mais ou menos rapidamente comecei também a trabalhar com sexualidade no Brasil. Eu e só eu, porque na verdade o tema era um tema não explorado aqui, como aliás não era explorado no mundo inteiro. A verdade é que o assunto sexual entrou em pauta naqueles anos 60, assim como coisa mais relevante, nunca mais saiu. Inclusive continua sendo muito, muito mais falado do que deveria. Porque, na realidade, se a questão sexual tivesse, como as pessoas às vezes acham e pensam, sido uma questão bem resolvida, bem equacionada, as pessoas já tinham parado ou já tinham parado de falar tanto no assunto, né? Se o sexo é a obsessão que ainda é até hoje, é porque vai mal. E é porque também, nesses 40 anos de emancipação sexual, desde os anos 68, progredimos muito menos do que se pensa. É verdade que a partir dos anos 70 eu fiquei muito dividido entre a questão do amor e da sexualidade. E uma das coisas que eu gostaria de dizer a vocês que é a seguinte, que um dos pilares de toda a construção teórica que eu venho fazendo desde 1976, principalmente, é justamente a ideia de que sexo e amor são assuntos separados. São dois impulsos, dois instintos completamente diferentes. Coisa que, de alguma maneira, parece que todo mundo sabe, menos os profissionais de psicologia. Porque na psicanálise, como também na maneira de falar de quase todas as pessoas que teoricamente falam sobre assuntos, sexo e amor continuam sendo a mesma coisa, né? Agora o povo sabe que sexo é uma coisa e amor é outra. Mas não sabe desde muito tempo atrás também. É uma coisa que parece que aos pouquinhos as pessoas vão conseguindo separar. Separar é uma coisa muito difícil, principalmente se isso implicar em mudar crenças, quer dizer, hábitos de pensar da gente, né? A capacidade para dissociar parece que é uma das propriedades humanas muito mais sérias e mais raras de ser encontrada do que a capacidade de associar. Aliás, é engraçado isso, a gente desaprender ou desacostumar certos hábitos é muito raro. Um filósofo espanhol que eu muito aprecio, que morreu no ano de 1955, chama Ortega y Gasset, num livro que chama Rebelião das Massas, ele faz a seguinte afirmação: a liberdade do espírito, ou seja, a potência do intelecto, se mede por sua capacidade de dissociar ideias tradicionalmente inseparáveis. Dissociar ideias é muito mais custoso do que associá-las. E esta é uma coisa terrível, e é o que leva as novas ideias a terem tanta resistência e demorarem tanto a serem aceitas ou serem incorporadas. Na verdade, a primeira parte do meu trabalho foi separar sexo de amor, é que amor é uma sensação de paz e aconchego que a gente experimenta junto de outra pessoa especial, cujo primeiro objeto, portanto, é a mãe, objeto do amor. E o sexo é uma sensação física de excitação e de inquietação que a gente pode experimentar perfeitamente sozinho. Aliás, a criança pequena experimenta sozinho, tocando certas partes do seu corpo. O fato de serem fenômenos separados não quer dizer que eles não possam se misturar bem. Mas eles são dois fenômenos separados. Agora, o mais importante, e que é a base das últimas reflexões minhas sobre a sexualidade, e que são a essência deste meu último livro,
sobre o assunto, que se chama A Libertação Sexual. Ele se fundamenta na ideia de que existe, na verdade, uma associação que precisa ser desfeita e, portanto, uma associação que não pode ser desfeita por enquanto, porque nem se sabe que ela existe, que é a verdadeira associação da sexualidade na nossa cultura, que infelizmente nunca foi com o amor. O sexo sempre esteve associado mesmo à agressividade. E essa é uma observação chocante, porque todo mundo fala: nossa, como? Sexo não é parte do amor? Não só não é parte do amor, como é, na nossa cultura, claramente associada à agressividade. Isso eu vou ter que demonstrar para vocês, né? A primeira, mais óbvia manifestação dessa associação entre sexo e agressividade, na realidade, são os palavrões. Explícita, manifestação explícita, não é? Em todas as línguas se usam palavras de sentido sexual para, como forma de expressão das mais dramáticas violências verbais. Evidentemente, eu não vou dar exemplos. A associação, portanto, do sexo com agressividade é antiga e geral. E expressa no palavrão, por exemplo. Fosse só no palavrão, a gente ia dizer: não, isso é uma gracinha que aconteceu, né? Desses meandros que as línguas fazem, esses caminhos esquisitos que as línguas fazem, que a gente não tem que se preocupar com eles. Apesar de que nunca se deve pensar assim sobre a língua. A linguagem, ela sempre cristaliza concepções muito fundamentais daquela cultura. O fato de estar presente na linguagem significa que a associação entre sexo e agressividade é própria da cultura, quer dizer, de toda uma civilização, de todo um país, de todos os povos que têm no seu vocabulário os palavrões. Se fosse uma coisa regional, se fosse uma coisa localizada para pequenos grupamentos, se fosse coisa só de algumas pessoas, seriam palavras usadas desta maneira só em pequenas comunidades. Mas se existe em todos os países inteiros, é porque isso é parte da cultura ocidental como um todo. Seria interessante a gente imaginar de onde vieram essas associações. Tem outros exemplos mais ou menos claros, não é, da associação entre sexo e agressividade. Parece claro para mim que a raiva puxa desejo. A ausência de raiva parece até que bloqueia o desejo.